Grande momento, Linhagem Geek na área. E aí, galera, tudo beleza? Temos informações. Temos informações que o desastre vem aí. Bom, é o seguinte, galera, a gente, aqui na história da Linhagem Geek, nós somos contra reboots, remakes, mas quando alguma coisa é feita de forma decente, a gente elogia. Vide o live action de Yu Hakusho. Né? O live action de Yu Hakusho teve os seus problemas, mas pra mim, num contexto geral, passou de ano, foi ok. O live action de One Piece também teve inúmeros problemas, mas algumas coisas foram legais. Agora, o live action de Cavaleiro Zodíaco podre, um negócio bizonho. E agora nós teremos o live action de Naruto, que pra mim é um dos universos mais difíceis de você construir em nível de live action. Muito difícil você fazer Naruto, tá? Muito difícil. Mas vai acontecer. Então a gente tem algumas informações desastrosas sobre esse live action e pode esperar, porque quando esse live action estiver rodando, a gente vai vir aqui com a marreta, vamos colocar a caceta na mesa e vamos meter o pau. Vamos lá, vai. Não dá pra fazer, tem alguns animes que eu acho que não dá pra fazer o live action. Eu sempre defendi que é mais fácil você fazer um filme do anime, tá? A animação. Assim como Demon Slayer está fazendo. É mais fácil. Mais fácil, melhor, e você trabalha numa zona de conforto incrível. Você melhora a qualidade do anime, porque, claro, ele seria um filme. Aí você tem mais orçamento. É muito mais fácil. Se você faz um filme de Naruto na animação, por exemplo, numa... Você pode fazer até numa aquele pegada... Aquele filme que fizeram do Naruto com o Boruto... É legal o filme. É legal. É legal o filme. É legal. Só que depois o Boruto ficou podre. Mas o filme é legal. É legal. A cena do Naruto fazendo Rasengan junto com o Boruto é bonita, sim, pra caramba. Sim, sim. Emocionei. É, mas principalmente a parte que o Sasuke vai pra frente, né? O Sasuke e o Naruto vão pra cima dele. O Naruto determina um filme, aquele filme The Last lá, é pra poder encerrar o Naruto. Que é sim, sim. Casamento, ah, né? Temos a consulta aqui do nosso redator assistente de estúdio, ele participa aqui do vídeo. Você poderia fazer um filme de uma batalha, um filme do Minato ou um filme do Itachi, poderia fazer, né? E aí até uma briga dos dois, que nunca aconteceu, é claro, mas é meu sonho ver. É uma disputa de Hokage dos dois. Isso aí, ó. É meio Dragon Ball Heroes, sabe? Fazer tipo um fanservice. Só que Dragon Ball Heroes é podre. Então você poderia fazer... Imagina, o Itachi contra o Minato. É uma luta que todo mundo queria assistir no nível máximo. Enfim, você tem várias possibilidades. O live action, alguns animes, eles não vão funcionar como live action. O próprio Cavaleiro do Zodíaco, Dragon Ball... Entendeu? E você tem outros. Alguns que ficam mais... Mas nunca... Tudo bem, o Samurai X, ele foi bem... Pra mim, o Samurai X foi o melhor de todos. É o melhor porque ele tem um contexto histórico muito interessante ali no Japão que ajuda. Ele não é absolutamente fantástico, o Rurouni Kenshin. E mas também tem outro, tem outro ponto que ajuda o Rurouni Kenshin. É que os personagens, eles não são... Não tem tanto cabelo e tanta coisa visual diferente. Naruto tem muito. Naruto, você tem o Kakashi de cabelo cinza, você tem a Sakura de cabelo rosa, você tem o Naruto de cabelo amarelo, você tem o Orochimaru, que lembra uma cobra, você tem o Jiraiya de cabelo gigantesco, branco, você tem a Tsunade, mesmo loirona, você tem o Kizami com dente de tubarão. Então, assim, em termos de caracterização... Para o Rurouni Kenshin, foi muito mais fácil fazer. Eu acho que o nível de caracterização de Naruto, ele vai se igualar em One Piece. Olha só como fizeram lá o King lá, o Rei Tubarão, Rei King lá, o Shark. Horrorosa aquela caracterização. E muitos de One Piece tiveram uma caracterização podre. Então eu acho que vem muito nesse embalo Naruto aí também. É, mas é muito difícil. Você tem um anime que... As três primeiras sagas de Naruto, ali no começo, não é tão complicado, mas os personagens são complicados, os golpes são complicados e todo o entorno, né? Que você tá falando de uma vila que não tem muita tecnologia, isso também é complicado você fazer.
pra não soar muito falso, não soar fake, ficar meio a Vila do Chaves, entendeu? E a gente sabe que esses live action, a maioria, as pessoas, elas não assistiram o anime, não sabem o que estão fazendo, e mais ou menos, quando querem tentar, querem mudar, né? Querem mudar a história, não, gostei mais dos personagens aqui, os personagens tem que ter mais. Então, é um live action que não vai dar certo. Não, e assim, a gente vai repercutir, mas é que quando a gente fala de Naruto, a gente se empolga. A gente não tem muito hábito de trazer muita resenha de Naruto. Quem sabe aí, né, uma resenha episódio por episódio de Naruto aconteça. Tá ainda no plano, mas a gente vai terminar Cavaleiros e temos uma surpresa pra vocês logo depois que terminar Cavaleiros. Mas o que vai vir de Não Vi Já Amei? A gente ainda não conheceu muito o território do Não Vi Já Amei de Naruto. Mas o que vai vir de gente Não Vi Já Amei validando cada porcaria que vai ter desse live action, não tá escrito. Mas é o seguinte, Naruto a gente tem um pouquinho mais de conhecimento pra bater a resenha. O André falou dos golpes, eu insiro também, porque no One Piece foi bem mais tranquilo em relação a elementos, a golpes. Eles usaram o CGI basicamente pra fazer o Luffy se esticando. Agora, Naruto, você tem Rasengan, você tem Kagebushin no Jutsu, você tem o Shikamaru com sombra, você tem Sharingan, você tem selo amaldiçoado, você tem transformação, você tem um monte de coisa. Um monte de coisa no Naruto. Você tem os Kushiotsu no Jutsu, que são as invocações dos bichos, você tem o Naruto virando raposa, desbloqueando o selo. Você tem muita coisa pra fazer Naruto, é muito difícil, mas vamos lá, vamos trazer essa informação em relação a um outro ponto que vocês precisam saber junto com a gente. Mas primeiro se inscrevam aqui no canal, deem seu like, ativem seu sininho e deem um pulo na Loja da Linhagem. Todas as camisetas que usamos estão disponíveis na lojadalinhagem.com.br. Uma dica importante para você que precisa de dinheiro: Elton Dimas, que é patrocinador aqui do canal, ajudou vários inscritos a ganharem dinheiro na internet. Vários inscritos da Linhagem já ganharam dinheiro na internet. Sabe por quê? Porque o Elton Dimas é um cara honesto e ele tá com a gente há mais de um ano. Se ele não fosse honesto e competente, ele não estaria aqui com a Linhagem Geek. No primeiro comentário fixado, ele vai te liberar um mini curso gratuito para você entender como funciona o método. E se você realmente está precisando de dinheiro, chama o Tom Dimas porque ele vai te ajudar. Outra coisa, só para finalizar, Linhagem Cortes Oficial, o link tá na descrição, vai lá. Todos os cortes dos nossos podcasts estão no Linhagem Cortes Oficial, beleza? Vamos lá, aqui ó. Matt McGloin, do Comic Book News, afirmou que a produção está igual ou pior que os desastrosos Dragon Ball Evolution. Meu Deus. Calma. A gente precisa também fazer um outro destaque aqui de um live action de baixo budget. Bleach? Low budget, que foi excelente, Assassin's Fist. Ah, sim, esse foi mesmo. Esse foi incrível, tá? O Bleach foi legal até. Foi legal também, o Bleach. Foi legal. Mas é sempre legal. É. Extraordinário, né? É, extraordinário foi o Samurai X, eu considero extraordinário, tá? É, ele afirma que os envolvidos no live action não sabem nada do universo de Naruto, não sabem minimamente quem é herói e quem é vilão. Começou mal, né, Alberta? Começou mal. Bicho. Qual que foi... Cara, porra, presta atenção, meu. Cavaleiros do Zodíaco. Exatamente, cara. Que o diretor... Tomek Bazinski lá não sabia nada de Cavaleiros do Zodíaco. Nada. Ah. E aí você assume um compromisso de fazer um live action de Naruto que tá, pra mim, entre os top 3 dos animes mais populares da história mundial. Mundial. A porrada vai ser grande, hein? Eu acho que não tem muito Não Vi Já Amei do... A gente viu um pouquinho de Cavaleiros, né? Mas sempre minoria. Vai ter o Não Vi então, Já Mas amei. Eu acho que Naruto também é pouco. Por quê? Porque a qualidade de Naruto é inquestionável. A qualidade de roteiro ali, tudo muito bem feito. Não, mas não deve ter criativo. O Não Vi Já Amei defendendo Boruto. Deve ter o Naruto e você, mas assim, deve ser 3. Porque o cara que assistiu Naruto, pô, ele viu a evolução do negócio. E é um... Pô, pra mim, o Naruto, a cena final, a luta do Naruto contra o Sasuke, pra mim, é lendária. Eu lembro até hoje. Mas tem alguns perfis aí que amam o Boruto. Não, tudo bem, você pode amar Boruto, mas o Boruto é muito... Não dá pra você comparar Boruto com o Naruto. Não dá.
foi com muita sede ao pote e sem ser lacrata. A gente fala da questão da lacrata e da tentativa de substituição, né? Por conta de uma agenda identitária. O Boruto, eles fizeram o Boruto pra substituir o Naruto, mas foi muito rápido. Não é assim que você vai substituir o Naruto. O Naruto, ele tem uma popularidade quase, né? Que eu acho que o Goku é muito maior. É. Mas é a mesma coisa. O objetivo do Akira Toriyama era seguir sem o Goku e o Gohan ser o protagonista e não deu. E olha que o Gohan é um ótimo personagem, mas não deu, porque o Goku era... É a mesma coisa, você não vai conseguir substituir o Naruto por qualquer outro personagem dentro do universo de Naruto. Qual é o nome do anime? Naruto, pô. Não tem como, entendeu? Então, assim, foi um tiro no pé gigantesco. Foi muita pressa. Pô, você ainda poderia fazer o Naruto de Hokage, o Naruto fazendo missões ainda de Hokage. Aí vai construindo, dá um tempo e aí você tem. Mas mesmo assim, dando o máximo de tempo, o Boruto não ia ser mais popular que o Naruto. Isso não ia acontecer. É igual o Kouga. Entendeu? Não vai ser. Mesmo se o Yusuke tivesse um filho também, o Hakusho não ia ser. Então assim, o Não Vi Jamei de Naruto, ele tem, claro que tem. Mas a qualidade do anime Naruto, ele é muito grande. E quando a pessoa gosta de Naruto, é porque gosta dessas qualidades. Então ele vai querer ver essas qualidades empregadas no live action. Vai ter ali os quatro Não Vi Jamei, mas isso aqui é muito desanimador, hein, meu? Não saber quem é quem. A pessoa não se digna... não dá, meu, assim. E o culpado disso aí vai ser o Kishimoto, tá? Assim como o culpado do live action de Cavaleiros é o Sr. Masami Kurumada. E o culpado de Dragon Ball Evolution é o saudoso e falecido Akira Toriyama. Que é eles que assinam no final. Pô, tu vê o negócio podre daquele jeito e... de repente os caras estão precisando, né, de uma casa ali pra dar pra alguém da família. Ou comprar um apartamento, um duplex. Mas, meu, dá pra fazer um negócio melhorzinho. Mas o terreno desses três aqui... Que Naruto completando essa jornada de podre, são os três difíceis, né? Que é Dragon Ball, Cavaleiros e Naruto. Sim. Isso é muito difícil. Então, nossa, mas não saber o que é duro, né? Aspas para Matt McLoyne. Aqueles que estão trabalhando em Naruto não têm a mínima ideia do mundo. É tão ruim que aqueles que estão trabalhando no filme nem sabem quem são os vilões do personagem, mas estão desenvolvendo o filme. Eles estão apenas desenvolvendo Naruto para tirar vantagem do público existente, mas não sabem nada sobre a propriedade intelectual e não respeitam o material de origem ou os fãs. Isso daí a gente vê muito, né? Com muita frequência, certo? O próprio filme do Corvo, que não respeita em nada o material original e tenta o quê? Ele vai tentar atingir o público Não Vi Jamei aqui, mas vai cair grandiosamente, tá? Achando que todo mundo vai aceitar. O Não Vi Jamei aceita, porque vocês sabem muito bem o que é o Não Vi Jamei. O Não Vi Jamei é o cara que aceita tudo do universo que ele ama e é incapaz de criticar este universo, mesmo sendo podre. Esse eu Não Vi Jamei. Agora, quando você vê um cara, um insider, dizendo que quem tá produzindo o filme não conhece nada, espera só pra ver o que vai vir por aí. Eu já levanto a red flag aqui. Eu não tenho a menor vontade de ver um Naruto live action. Eu gostaria de ver Naruto com um anime com a qualidade de Naruto ou superior, assim como Demon Slayer tá fazendo. Eu acho que se você faz, você cria, acaba com o Boruto. Eu já tô falando isso, falo isso faz tempo no canal. Acaba Boruto, Boruto vai se tornar um Dragon Ball GT, e aí você começa a partir da luta, porque no Boruto você tem um gap muito tempo. Você tem o quê? 10 anos? Ou mais, 13 anos, 20, 12 anos, entendeu? 12 anos, pô, se você faz um filme de Naruto anime com a qualidade de Demon Slayer logo depois da briga do Naruto e do Sasuke, pô, sucesso, sucesso absoluto. Já pensou com aquela qualidade, os dois ali discutindo como que deveria ser a vila, assim como o primeiro Hokage discutia com Madara, pô, isso aí é milhão, pô, bilhão. Mas eles tentam fazer do jeito mais difícil. E esse live action vai ser horroroso.
Vamos aguardar mais informações, senhoras e senhores, mas aqui estaremos para dividir com vocês. Obrigado a todos que chegaram até aqui. Coloquem nos comentários aí a expectativa de vocês pro live action de Naruto. Dê um tempo pra vocês, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo.